sua causa preparada é a Liga Maio, único pela Via de Maio. Único. A Liga Maio virou louco, não vou cantar. Virou todo o Liga Maio. Abuso, abuso mudança. Eu acabo bem a bola mesmo. De prova da Denzelio. Opa, esse grande mesmo, 12 quilos. Nos mandatários na presente. É l'urso contrario, la Ria Banda, eh? È l'urso contrario. Grazie. Allora. Basta, basta. Qua che mucciata, qua che mucciata.